Tá indo pra onde, doido? Eu resolvi, tava pensando se eu resetasse. Tentar mais uma, vai. É, o Doblido vai filmar ele fazendo polichinelo. Resetou por quê? Porque, porra, dá pra conseguir muito mais vantagem, pô, nesse início. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it will finally come. Manda o vídeo aí depois, Doblido. Quero avaliar também. Imagina o Doblido fazendo polichinelo. Meu Deus, é uma imagem que não tá saindo da minha cabeça agora. Pô, na moral, Doblido, manda só um trechinho, só 5 segundos. 5 segundos tá bom. Na moralzinha, só pra matar a curiosidade. Bota no YouTube, assim, não botar no YouTube vai fazer sucesso. Não sei, Bruno. Porra, tem vídeo no YouTube falando 3 passos de como chegar, como conquistar a morena, cara. Com 3 passos, hein? Quem dera fosse tão simples. Essas criaturas, elas vêm de nowhere. As ships estão todas destruídas, toda hope is lost, Spartan. Even for you. Aí fudi com o tempo, né? Aí nem há tempo. Como conquistar a morena? Oi, tudo bem? Conquistou. E você teve atitude, pronto. Slaughtered like animals, the victims lay before him. A reminder of his own past. A past he could never escape.
His only solace was the sea. Endlessly sailing from one harbor to the next in service to the gods of Olympus. Como conquistar a Morena? For no matter how much wine he consumed or how many women he took to his bed, nothing on earth could rid him of the horrors that plagued his mind. Athena! Pô, cara. Primeiro passo de como conquistar a Morena. Não pesquise tutorial de como conquistar a Morena. Segundo passo, siga o primeiro. In Athens, where even now my brother Ares lays siege as we speak. Athens is on the verge of destruction. It is the will of Ares, my great city fall. Ah, sem falar de coisa sexual, porra. That is why it must be you, Kratos. Only a mortal trained by a god has a chance at defeating Ares. And if I am able to do this, to kill a god, then the visions, they will end. Complete this final task, and the past that consumes you will be forgiven. Have faith, Kratos. Não, mesmo assim, sem bagulho sexual. Leaving the rotting carcass of the Hydra behind, Kratos set sail once more. His greatest challenge and freedom from his growing madness lay before him in the ancient city of Athens. Bora. Isso porque eu disse sem bagulho sexual. Eu sou um bom exemplo. Let the rage of the gods drive your blades, Kratos. Caralho, mano, tu gemendo e a minha mãe ouvindo aqui no quarto. Pô, fica tranquilo, pô. Eu sei que é uma live de pornô gay, mas ela acha que ela não vai te pegar, não, pô. Pornô gay é normal, fica tranquilo. Tá clipado. Ah, ela fica clipando tudo, velho. Ela fica clipando tudo. Ela clipa tudo. Eu tô adorando a quarentena, cara. A quarentena tá fazendo com que a Júlia
Julia, assista mais minhas lives, pô. GG. Antes ela era turista, agora ela tá me vendo mais, ó. Gostei, gostei. Nice quarentena. Por... Não, eu ia falar merda. Não, não, não. Eu ia parar no Treta News. E eu me chamar de escroto. Falou pra vocês. Não é? Mas o que que eu fiz? Ai, corno. Já perdi o set, já. Zoeira, perdi não. Para, vocês estão me deixando triste. Pô, tô triste. Por que vocês fazem isso comigo, cara? Por quê? O que que eu fiz pra vocês, mano? Tô triste. Tô bolado. Que tá do meu lado. Não, eu ia falar que era a Julia, mas ela tá clipando todas as minhas merdas, então ninguém tá do meu lado. Tô triste. Eu ti do seu lado. Você ti do meu lado? Quê? Você ti, cara? Aqui nada ti do meu lado não, sai. Tu é gay, né? Eu não, tu que deixa. Eu acho que você não vai voltar não, Marcos, porque essa aqui é a última, eu acho. Se eu resetar, já era. Eu não vou tentar mais cabine hoje não, vai tomar no rabo. Tô puto já. Essa aqui é a saideira, pô. Resetei na outra, ela lá na frente, pô. Pô, vocês gostam de live, né, cara? Vocês querem que a live seja infinita, é isso? Ah, então, essa é a saideira. Feliz? Ah! Sai, Bruno! Vou contar pra Neco, hein? Um que manda clipe no chat, tem a opção de compartilhar lá, pô. Não, aí.
Ainda bem que vocês acham minha live boa, né? Imagina se vocês achassem uma merda, daí eu ia ficar triste. Que eu não ia saber como mudar, porque imagina eu fingindo ser o Alan Zoca pra ver se fica legal. Ia ser muito ruim, pô. Eu de Alan Zoca? Ajuda, Daniel. Por que será? É por isso que eu não fico narrando a porra da run, porque eu vou narrar a mesma coisa. Vocês podem ver aí, eu quase nem narro a run. Geralmente eu tô conversando aí só. É mais trocar ideia e jogar, né? Ainda bem que vocês gostam, mano. Fico feliz que vocês gostam das minhas lives. Porque se fosse ruim, eu ia ficar triste. Mas eu não acredito que vocês gostam, cara. Só acredito se quem gosta da minha live me dá um beat. Um beat. Já tá bom já pra provar. Meu Deus. Não dá uma de Rodrigo, não. Vou cobrar pra baixar o som da live aí. Eu não, Maverick. Eu te amo, pô. Sei. Eu te amo, pô. Eu sou nosso soldado. Deixa eu recarregar sua shotgun. Meu Deus, coisa gay, mano. O que seria? Deixa eu recarregar sua shotgun. Eu não quero saber. Melhor não saber. É live de run ou de viadagem? É dos dois, pô. World record com viadagem. Não tem coisa melhor? Não. Não tem coisa melhor. Ser viado enquanto pega world record. O soldado tá sem palavra. Ele não sabe nem o que dizer. There is safe passage through the deadly sands, but only those who hear and follow the siren's song will discover it. You must find the sirens, Kratos. Only they can guide you to Kronos, the Titan. A Titan lives. Tava clipando. Zeus has commanded him to wander the desert endlessly. The Temple of Pandora chained to his back until the swirling sands ripped the very flesh from his bones. Stay true to the song of the siren, Kratos. Your journey begins here. Pray it leads you back to Athens with Pandora's box. Follow the song of the siren, Kratos. Find and destroy them all. Os caras estão. No próximo vídeo só vai ter coisa gay só. Eu gemendo, eu falando de shotgun. Nossa, vai estar uma beleza o próximo vídeo. Speed gameplay.
tem uns 10 vídeos de viadagem. 9 foi a Julia clipando, velho. E um do soldado. Você perdeu eu cobrando bits por abaixar o volume do jogo, Daniel. 10 bits pra eu abaixar, 20 bits pra eu aumentar. Bora deixar o jogo no mudo. Vou deixar todo mundo surdo. Bits pra eu dar um sub. Não. Vamos conversar, pô. Vamos conversar aí. Desculpa. Não era desse ponto também. Calma aí, pô. Calma lá. Tudo se resolve na conversa. Não. É outra coisa. É outro sentido. Tava falando de outra coisa e o soldado clipou a ponto de fazer esse cunho aí. Eu não tenho nada a ver com isso. Não falei que ia pegar em shotgun nenhuma. Ele que colocou palavras em minha boca aí, ó. Cronos, the last of the mighty titans, emerged from the desert sands. On his back, Pandora's temple awaited, massive and patient, ready to challenge. Sei de nada, mano. Sei de nada, oxi. Tá indo muito bem nessa run, parabéns. É. Por enquanto, né? Por enquanto. Por enquanto tá tudo tranquilo, por enquanto. Quero ver até onde vai durar. Mano, tô com fome, eu também, velho. Socorro. Socorro, velho. Tô morrendo de fome. For 3 days, Kratos climbed the sheer walls of the mountain. Abrir o Uber Eats, vou fazer igual o Big Smoke. 2 number 2, 3 number 4. Ô Ian, eu não sei se tá aí na live, mano. Hoje deram 18 subs de presente, velho. Não, 18 não, 14. 14 subs de presente, cê é louco. Eu quase infartei, mano. O cara sumiu, viado. E sem as orbes do cara. Bicho atravessou o chão. Né, mano? Nossa, meu analytics hoje deve ter dobrado lá. É louco, 14 subs.
Né? Os caras da Twitch acham que é lavagem de dinheiro, tá ligado? Triste. Quero ir embora! Você sai que horas do serviço? Caralho! E você chega que horas? Eita porra! Tenho vontade de comer hambúrguer, pô! É. Culpa não é minha, Júlia. Chega 11 horas, eita porra. Ah, é, se bem que é uma jornada foda, né? É hora pra caralho trabalhado. É louco. Artemis. Kratos. The gods demand more. Eu também tô com muita vontade, Júlia, de comer um burgão. Ontem eu comi um Whopper, cara, do BK. Por que o Whopper é tão bom, cara? Alguém me explica. Por que aquele sanduíche é tão bom, mano? Eu não sei, velho. Porra, é bom demais aquele bagulho. Fica tranquilo, Scar. Se eu virar parceiro, aí eu vou começar às 2 e acabar à meia-noite. Você vai chegar em casa e vai estar tendo live ainda. Vai chegar em casa, eu vou estar na cabine. Nossa, cara, o Whopper do BK é muito bom, mano. Você tá maluco. Aquele sanduíche lá foi feito por deuses. O Burger King me patrocina aí, mano. Só pra eu comer BK no resto da minha vida. Sem zoeira. Sanduíche, ishi. Nossa, esse meme é velho, hein? Porra. 2009. Popais, eu acho que eu nunca comi. Eu vejo lá no Uber Eats, parece tipo um KFC da vida, mas eu nunca comi.
E aí, Juliano, beleza, mano? Ô, Juliano, você virou sub, né, mano? Eu não quis entrar no grupo do Whats ou não falei sobre isso? Bom dia. E aí, gravou seu vídeo? Como foi os polichinelos? Negócio difícil. Pra sedentário é foda, né? Então, Juliano, para os subs tem um grupo exclusivo do WhatsApp, mano. Se você quiser entrar, fala aí que eu te falo como proceder. Eu quero? Então faz o seguinte, ó. Manda uma mensagem pro Dobrido aí no privado. Aqui da Twitch mesmo, com o seu número, que ele vai me passar e eu te coloco lá depois, mano. Aí, show. É, ou pro Dobrido ou pro Bruno, um dos dois mods. E aí, Major? Free me. You must set me free. No! Let me out. Let me out. Please show mercy. Let me out. No! No further, please. Are you mad? E é verdade. Ô, Juliano, você tem mais de 16, né, mano? Meu grupo é pra maioria de 16. Esqueci disso. No. Not in that room. Oh, please. No. God's on high. Save me from this barbarian. Please. Please. Tenho sim. Demorou, então. GG. Perdi 8 segundos por aquela merda lá que eu caí. Aquela madeirinha lá tá troll, cara, ultimamente. Ela é fácil, só que... Tô caindo de besta lá. É, eu sempre esqueço, não é verdade. Burro. Guri. Pelo menos você não fala piá. Aí já tá muito na cara que você é gaúcho. Piá. Me notaram na água ali. E aí, Adriel? Quando vai voltar pro meu grupo? Sinto sua falta, você sabe, né?
Eu acho que ele deve ter mandado pro Dobrido, Bruno. Porra. E pá, vou perder vantagem por essa merda que eu fiz aí. Não, igualzinho, menos 13. A cena é o é ali na porta. Se você for na porta, ativa a cena. Você tem que ir no botão só, direto no botão. Provavelmente você tá indo pra trás do botão. Se for pra trás do botão, ativa a cena. Cena da escada. Oxi, que cena, velho. Ah, tá. Acho que é a cena da grade que você tá falando, né? Aquela cena lá é o seguinte, se você for na água direto,
e pulando, ou pulando, né? Você não vai conseguir dar aquele dashzão pra cima. As Blades level 3 é pra fazer skip, mano. A run se baseia só nas Blades level 2 mesmo. Blades level 3 só pra skipar as paradas. Não. Droga. Eu brisando. GG. Progress is impressive, Kratos, but your skills will not carry you to your ultimate goal. I offer you the souls of Hades. O problema não é o chat, não. O problema é eu, né? E aí, desce. Eu quero ver o paredão lá. O paredão tá foda, cara. Ele é fácil, só que ele tá me trolando ultimamente, aquele paredão corno lá. Caralho. Oi, Alex. Eu só tô tentando aqui de novo, Odécio. Mas lá tá normal agora. Só que as lives de God tá caindo, né? Porque... agora tem que censurar as tetinhas lá. Aí eu tô achando zoado lá. Daí eu preferi fazer aqui agora só. Ah, eu vou ficar aqui, ô Daniel. O canal já no YouTube, se eu for fazer live, já tá fudido. Então fica aqui agora. Fora que vocês estão ajudando pra caralho, então é mais um motivo pra ficar aqui. Não tem nem porquê eu ir pro YouTube. Se vocês estão dando sub aqui e dando beat pra caramba também.
E aí, Lenny? Eu vou ficar aqui, pô. Eu não vou sair da Twitch. Até porque tá rodando anúncio sem ser parceiro, então tá de boas. A única coisa que eu acho chata agora é a merda das opções lá de qualidade. Que nem hoje eu fiquei parando iniciando aí umas 5 vezes aí, só até aparecer o bagulho. Enquanto não aparece, eu não envio o vídeo lá avisando que tá tendo live. Mas 720 é uma porra, pô. Eu não gosto de 720, por exemplo. Ah, não é nem questão da Neco me falar como é que resolve, é coisa da Twitch mesmo. Esse bagulho eles dão mais preferência pra quem é parceiro, né? Os afiliados é meio que a sobra, né? Show! Ainda bem que eu não errei essa porra, mano. Sim, é aleatório. Tanto que o Pedro nem é parceiro ou afiliado. E mesmo assim, às vezes o Pedro tem as opções. É aleatório isso. Mas você é afiliado, né, Adriel? Afiliado não é tem mais chance. Bom, em todo caso, Adriel, tá de boas. Kratos had been in service to the gods long enough to know the harpy had been sent as a warning, a reminder from his former master of the decision that had cost Kratos everything. Essa cena acho que tem como esquipar. Essa aí não, a do Sátiro, aliás. Eu acho, eu não me lembro. Mas eu não sei se vale a pena, eu acho que demora muito. Aí vai compensa mais ver a cena, né? And the god of war stepped through. Descending from Olympus, he saw the makings of a god in a mere mortal. Ares would save Kratos. He would turn him into the perfect warrior, his servant on Earth. Only a simple pledge of loyalty was required. My life is yours, Ares. From this day, Não comemora ainda não, caralho. Só comemora quando sentar no trono lá. Tem parte pra caralho ainda. A parte mais tensa da arma é agora. É paredão, é arquiteto, é caixa. Skip da caixa, é um monte de bagulho ainda. Inferno, Ares. Tem um monte de bagulho que dá pra perder ainda. Only a sword and shield would befit the newest servant of the god of war. The blades of chaos. Se eu pegar a world record de hoje, eu faço a barba, mano. Once attached, the chains remained so, chained and seared to the flesh, a part of the bearer's body, a permanent reminder of Kratos's pledge. In return, ultimate power. The rage of Ares exploded from within. But soon, he would learn the true cost of such power. A cost too high even for Kratos to pay. Wretched beast! I know who it is you serve!
Return to your master. Não, mas é sério, se eu pegar o World Record de hoje, eu faço a barba. É sério, é sério. Sem zoar. I will find Pandora's box. And I will use it to see him tremble and fall before me. Voltei, mano, é nóis. Valeu pelo beat, João. Jogo filha da puta. Agora eu tô puto, mano. Agora eu tô puto, agora eu tô pistola. Errei escadinha, cara. Escadinha. Foi só pra errar uma vez mesmo, mano, essa porra. Whoa!
E é GTX o dobrindo. Thank you.
Kratos had traversed the desert of lost souls, bested the deadly traps of Pandora's temple, and escaped Hades itself. There was but one task left. Zeus! Do you see now what a última que é foda. Se ele teleportar na última, eu vou salvar uns 6 segundos, eu acho. But her city lies in ruins before me. Now, even Pandora's box is mine. Would you have me use it against Olympus itself? Kratos returned even from the underworld. Is this the best you can do, father? You send a broken mortal to defeat me, the god of war. After thousands of years, Pandora's box. After thousands of years. The power of the gods unleashed. É, pô, eu quis manter a barba. You are still just a mortal. Every bit as weak as the day you. Você acha que eu quero fazer a barba? Eu acho que eu perdi por de propósito. The monster you've created has returned to kill you. You have no idea what a true monster is, Kratos. Your final lesson is at hand. Prepare to join your family, Spartan. Is that the best you can do? You are no warrior. Já tem uns clones, né? Uns clones. Esse final aqui é completamente RNG, mano. Com certeza, 23 segundos, pô. Se o Ares der RNG perfeito, se tudo for perfeito, se der Gold nesse cheatado aí, e com o Ares perfeito, mais os 23 segundos que eu perdi lá, ia dar 1,14. Provavelmente. Nem que seja 1,14,58, tá ligado? Mas eu acho que ia dar 1,14, sim. Eu não, acho que eu ia tentar continuar melhorando, mesmo se eu pegar Sword Record. Porque eu tô gostando de fazer God 1 aqui, e o nego não fica puto quando eu reseto. Pelo contrário, o nego gosta que eu reseto, porque aí é mais live. Ares, there is nothing you can put in my way to stop me. I will save my family. Ah, corno! Isso não foi bom, cara. Solta elas, né, mané?
E olha que buga essa porra desse comando, cara. Porra de comando bugado. Kratos, please take us home. Do you see, God of War? You took them once. But you'll never have them again. Você dá um ataque, defende e o Kratos fica lá igual um mongol com a espada assim, ó. Foda. Didn't want them to die. No price is too high for what I offered. And you rejected me. A god! Now, you will have no power, no magic. All that is left for you is death. Oh, not. Not again. Should have joined me, Kratos. Ah, teleporta, vai, viado. By the gods. The battle was not over. The gods, it seemed, had a final gift for Kratos. I still have teleporta, hein, cara, teleporta. Now you will see how strong I am. Teleporta, cara, teleporta. Teleporta, teleporta. Boa! Remember, it was I who saved you in your time of greatest need. I haven't forgotten, Ares. I remember how you saved me. That night, I was trying to make you a great warrior. And you succeeded. Kratos had done. Eu não vou comemorar ainda, porque é melhor eu comemorar só quando eu sentar no trono, né? Enquanto eu não sentar no trono lá, eu não vou comemorar nada não, cara. Vai que essa porra me trava aí. Vamos esperar, né? Bora esperar o trono. Vai esperar o trono, né? The city had been saved and would thrive again. The same could not be saved. Não, não é pensar negativo, não vou subestimar o bagulho, né? Porra. With the help of the gods. The truth was revealed to him. Athena, rid me of the memories that. The truth. You have done well, Kratos. Though we mourn the death of our brother, the gods are indebted to you. We promised your sins would be forgiven, and so they are. But we never promised to take. Ué, away your atenção nessa cena aí, né? No man. 4 minutos tô esperando pra só ela correr sentar no trono. In the end, tinha que ter como esquipar essa cena aí, ó. Se tivesse como esquipar essa cena, daria 1:10. The gods of Olympus have abandoned me. Fazer uma parada louca aí de esquipar a cena e aí já era, mano. Now there is no 1 milhão de anos pra esquipar a cena, pra passar a cena. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it would finally come to an end. Death would be his escape from madness. O Ares, eu acho que foi 8 segundos. Geralmente, se ele der RNG perfeito, é 8 segundos se você fizer a execução perfeita. 1:15, 18? Vamos ver, hein, Bigdor. Vamos ver. The gods had other plans. É muito grande essa cena, cara. É irritante. Born aloft uma like gigante a da porra. Kratos mano. Found himself risen from the sea and placed on solid earth. You will not die this day, Kratos. The gods cannot allow one who has performed such service
to perish by his own hand. Ares' tactics were brutal. His path of destruction had to be stopped. But now there is an empty throne in Olympus, and a new god of war is needed. Take these stairs, Kratos. They lead to your ultimate reward. World records. And from that point forward, we got it, boys. Whenever men rode forth to battle, pô, fudeu, vou ter que tirar a barba, né? Bosta. Deveria ter apostado outra coisa, mano. The mortal who had become the new god of war. GGWR. É nóis, hein, Ryan? Valeu pelos 100 bits aí, mano. Não, vou ter que fazer a barba. Só que eu não disse quando eu ia fazer. Não disse quando eu ia fazer, pô. Não disse quando? Ah, que cu, mano. Porra, da próxima vez eu aposto a bunda, cara. Aí a bunda não dá. A bunda não dá world record. Nossa, caralho! Adrielzinho, te amo! Volta pro meu grupo, Adriel!